As nossas informações aqui diretamente da 4ª Delegacia foi repassada pela assessoria de comunicação do 17º BPM, que tem sob o comando o tenente-coronel Jurandir, em que dia 30, por volta das 13h30, uma loja de confecções localizada na rua 13 de Maio, centro da cidade de Codó, foi assaltada. Foi identificado um acusado conhecido por Gabeninha, velho conhecido da Polícia Militar e da Polícia Civil. O nome dele é Antônio da Conceição. Ele foi localizado pela Força Tática da Polícia Militar na rua Magalhães de Almeida, onde o mesmo mora. Segundo as vítimas que repassaram para a polícia, que o mesmo teria usado uma arma de fogo e subtraído um celular Samsung e um celular Moto G, e além de uma quantia de R$ 70. O Gabeninha foi localizado na rua Magalhães de Almeida, bem próximo à sua residência, onde deixou um dos celulares. Ele passou a informação para a Polícia Militar de que havia deixado o outro aparelho com outro indivíduo que mora na rua Santana. Mas lá também há suspeita de que seja um local de boca de fumo. Os celulares foram recuperados e ainda o Gabeninha tentou correr para dentro da residência, dentro de sua residência, né, durante a abordagem da Polícia Militar. E lá dentro da residência ainda foi encontrado um revólver calibre 32 da marca Taurus, de numeração 662496, com duas munições, um triturador de maconha e a quantia em dinheiro de R$ 70. Ele já foi ouvido aqui na 4ª Delegacia, para onde ele foi conduzido pela Força Tática da PM e depois foi encaminhado para o Centro de Ressocialização de Codó. Já é um preso de justiça e já foi entregue pelos procedimentos cabíveis aqui pela 4ª DP. Com imagens de Carlos Monteiro, Emanuela Carvalho, para o Balança Codó.